Salve, salve, gatinha. Salve, salve, rapaziada. Nossa senhora, tô com um peso monstro nas costas. Um rolo de solda, não pensei que era tão pesado. Tá piscando, tá gravando. Vamos retornar à loja. Caralho, não sabia que era tão pesado. Teremos novidades aqui, hein? O cara tem uns bagulho muito... Oxi! Muito louco pra vender. Cacete! Com esse peso todo nas costinhas vai ser foda, hein, tio? É isso aí, salve, salve, gatinha, salve, salve, rapaziada. Bom dia, bom dia. Vixi. Ah. Era ali que a gente ia aqui, cacete. Mas tudo certo. Então é isso aí. Bom dia, quem vos fala aqui é Kleber, falando de São Paulo, capital do estado. Estamos aqui na missão Mil Grau de voltar para a loja com 15 quilos nas costas. Não tá fácil, mas nós vamos que vamos. Isso aqui é a nossa rotina. Obrigado por vocês participarem dela. É nós na fita. Aqui é o centro da cidade, Parque Dom Pedro, à nossa esquerda, é isso? Acho que é, não, Parque Dom Pedro é reto ali, ó. Ai! Do outro lado ali naquele todinho azul. Faixa do ônibus, faixa do ônibus. Calma aí, tio. Ah, olha lá, faixa do ônibus é fácil. Ah, ah, ah. Piscations, tá gravations. Então é isso aí, vamos bater nessa tecla aí, molecada, nas escolas aí, vamos respeitar os professores. Tá tendo muita reclamação lá, tá chegando lá no meu e-mail, nas mensagens particulares lá pelo YouTube. Tá chegando muito, estão chegando, né, muitas mensagens lá de professores dizendo que tá péssima a educação da molecada, a molecada não obedece, faz picuinha, xingamentos, inclusive até agressões, se, né? Então vamos maneirar aí com os professores, porque eles estão aí pra, vamos dizer, fazer você de um ser humano melhor. Em todos os aspectos. E aí, tio, entrando pra direita do jeito que vem mesmo. Tá certo. Vixe. Tô indo pro lugar errado. Yeah.
Cachorrinho, cachorrinho. Ave, buraquinho, buracão. Perdi. Mas tá tudo certo. Como dois e dois são quatro. Vixe. Que porra que é essa, tio? Totalmente perdido. Agora fodeu. Ai, cacete. Calma aí, calma aí, calma aí. Por São Paulo, perdidão, perdidão. Aqui então nunca andei. Ai, caralho. Ai. Ai, cacete, essa doeu. Ai. Ai, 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 ai. Caralho. Tiozão. Ai. Deus Pai, Lacerda Franco, Nossa Senhora, ai, que é isso, brother, ei, ai, ai, não sei se eu vou conseguir chegar na loja, ai, ai, ai. Sexto Distrito Policial. Ai, Nossa Senhora. Nem imagino onde eu tô. Ai, caralho. Ainda bem que vocês estão comigo. É. Puta merda, hein, brother? Nós vamos virar pra esquerda. Acho que não.
cacete. Perdido, perdido. Não com a mão no bolso, mas não tem problema não, tio. Nós tá junto. Deu o maior rolê do caralho. Firmeza? Stop in progress. Direita! E aí, tio, você vai pra onde? Ah, então, o cara escreveu lá, falou que nós não dava um rolê na Vila Mariana, tamo aqui. Obrigado, obrigado. Os caras vêm de longe, brother. É que pode, né? Ai. Calma aí, sem visão. Seremos obrigados a entrar à direita onde? Logo menos aqui, né? Ai, cacete. Nossa, puta, deu mó rolê. Estamos aqui na Vila Paulista, é mole? Ah, mas tá bom. Sai na Domingos de Moraes. Que vai ser punk, hein, brother? Escolar. Aí sim, hein, tio. Bonitão. Aqui tem motopista ainda. BMVX. Então é isso aí, deu um mó rolê. Tava do lado ali, mas tudo bem. Pra vocês verem que São Paulo, se você errar uma rua, fudeu, né? Mas tudo bem. Ai, caralho. Pô, tá na faixa ali pensando que é hoje, não é domingo, né, tio? Pra ele andar de bicicleta daquele jeito ali, eu acho. Posso estar meio errado, mas eu acho. Tch.
São Paulo, brother. Você tá pensando que você tá onde? Na Califórnia? Tá nada. Bora, tio. Ai, cacete. Que é complicators. Esperamos que o microfone esteja bom. Vamos aqui pela Avenida Paulista. Estamos atrasados, estamos atrasados. Olha lá. Essa faixinha vermelha, essa faixa branca aqui no meio, vixe Maria, tio. Brecou, acelerou, se fudeu. Olha lá. Sem seta, sem nada, ainda fica no meio da pista, mano. Tiazinha, tiazinha. Depois que ela ligou a seta, aí não adianta. Isso aqui é São Paulo, brother. Pombinha, pombinha. Voa, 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 voa. Ai, cara, esse peso nas costas tá foda. Oxi. Salve, salve a nós. Firmeza. Só no rolê? Porra nenhuma. Rolê o caralho, é, não é? É nova. É isso aí. Tá indo pra onde? Ficou bonita, né? Tá indo pra onde? Falou, moleque. Avenida Paulista na hora do almoço, o bagulho tá louco. É gente pra caralho, só gente bonita, tanto homens como mulheres. Ah, caralho, ah, caralho, cuidado com o espelhinho, tiozão. Ai, se nós catar, vai levar pra casa. Um pouquinho pra lá, no telefone! No telefone nessa porra! Lógico! Ádio! Na porra do telefone, fica pra lá e pra cá, lógico! Tá piscando, tá gravando. Então mais uma vez aí, puto, tô esquecendo todos os vídeos de falar da doação de sangue. Por favor, vamos comparecer lá dia 29 de março, a partir das 8 horas da manhã, no Hospital das Clínicas, Hospital dos Ambulatórios, é facinho de chegar. Íamos descer pela Consolação, mas vamos pelo Pacaembu. Acelera, hein?
caralho, hein? Caiu a gola do capacete, é mole? E agora? E agora fudeu, mano. Agora fudeu, Ziz. Como é que eu faço pra voltar ali? Pra pegar a gola do capacete, mano. Ali, cara. Lá do outro lado. Ai, cacete. Essa porra é pesada pra caralho, hein, tio? Ai, com 15 quilos nas costas ainda. Vixe, as calças estão caindo. Ai, caralho. Puta que pariu, hein, meu brother. Vou ter que ir lá pegar a parte do meu capacete, tio. Ai, arrumar as calças. E 350. Caralho, como é que foi voar a porra do da parte do capacetes, meu? Ainda bem que eu fui do microfone e não está voando. Vamos ver o caminho que nós vamos fazer ali pra... Você vai ficar com vergonha, é nós mesmo, tiozão da Hornet. Tiozão da Hornet, caralho, descabelations, hein, brother. E aí, tio, vai bater mesmo nos outros? Obrigado, obrigado, obrigado. Mas vai virar. Vai virar ou vai reto, tiozão? Tá dando setinha? Vai virar. Caralho, as bombeiras vai virar aqui à esquerda, tio? Jaguatirica, linda, hein? O
Parece chegar lá e não achar, né, a porra do... da coleira do capacete. Mas iremos achar. Tenhamos fé. Caralho, esse rolezinho foi prejudicial, hein, brother. Ai. Calma aí, tio, que nós vamos entrar na direita ali na frente. Entendeste? Caramulations à direita. À direita. Falou, meu brother. Obrigado. Ah. Falou, obrigado. Sacrifício para recuperar uma pecinha do capacete, mas é isso aí. Você que anda de moto, infelizmente. Está arriscado este tipo de ocorrência. Será que a mochila que tá aberta, mas tenho certeza que não. Os motorcycles. Firmeza, moleque. Ai, cacete. Esquerda está melhor. E ali na frente, declinaremos para a direita. Ai, cacete. Que acompanha meus vídeos, aqui é a Rua Augusta, né? Vocês sabem disso. Firmeza. Refrescations, né? Mas não. Ele vem empurrando mesmo os caras. É.
rezar para que o coleira, a coleira do capacete esteja lá. Ai, as pessoas estão me matando, velho. Meio dia e cinco, abriu o farol. Acho mais reto, tiozão, entendi. Firmeza total, moleque. É nóis. É nóis. Olha o que tem de gente, brother. E aí, moleque, firmeza? Legal. Caiu meu bagulho ali no túnel. Tô vendo se eu volto ali pra pegar o baralho do meu capacete. Demorou, velho. Tá indo pra onde? Falou, moleque. Cacete, cacete. Cadê o bagulho do meu capacete, tio? Só não bater na minha moto que tá bom. Puta, eu não acredito que eu não vou achar o barato, tio. Eu não acredito nisso. Não viu o bagulho que voou, não, tio?